ela realmente é mais efetiva quando o cara tá te rushando, tá ligado? Porque você só vai um pouquinho pra trás, ó, e dá só na cara. Uma historinha de um menininho que chama Tetão. Se resolveu, toma o microfone pra fazer suas músicas ganhar milhão. No certo dia apareceu um lobo mau pra tentar acabar com sua vida. Não adianta me derrubar porque eu sempre... Peraí, volta a vibe aí, caralho. Salsa man, pego Jax man. Isso é um morning rain, sou da roça neném. Visão, rapaziada, como é que vocês estão, meus manos? Tô gravando aquele videozão insano pra vocês aqui. Na verdade, é uma live, tá ligado? Eu vou tirar uma partezinha aqui e isso vai se transformar em um vídeo, tá ligado, rapaziada? O vídeo de hoje é jogando, mano, com a Orionzada, tá ligado? No nível 1, que eu acabei de botar no nível 1, tá ligado, mano? Não sei se a gente vai conseguir botar ela no nível máximo, porque, infelizmente, o bazar só vai até 3 dias, né, mano? Só tem 3 dias, né? E eu vou jogar aqui uma partidinha com vocês, tranquilo, mano, testando a Orion nível 1, rapaziada, tranquilo, espero que goste do vídeo aí, mano, já chega deixando aquele likezão, tranquilo, se inscreve no canal se você for novo, rapaziada, também segue o Mystery, tranquilo, o Top Mundo também, tá todos os links aí na descrição, tranquilo, rapaziada, tô aqui jogando, mano, com a skin também do Elvis, né, rapaziada, que eu consegui aí na roleta, né, mano? De aniversário do Gob, que infelizmente já acabou. Tranquilo? Infelizmente também, cara, eu não consegui pegar a skin que tava faltando, né, mano? Essa skin aqui, cara, que eu... Eu fico até triste, porque só faltou um, mano. Um fragmento pra pegar ela, cara. Infelizmente, né, rapaziada? Mas vamos lá, tranquilo pro vídeo aqui, mano. E quando achar a partidinha, eu volto, meu mano. E voltamos, rapaziada. Achou aqui a partidinha, né, mano? Vamos aqui testar a Orionzada, viu, Maria do... Rapaziada, lembrando, já chega deixando aquele likezão, tá ligado? Se inscreve no canal aí, mano. Compartilha a live... A live não, mano. O vídeo. Compartilha o vídeo aí, mano, pro seu amigo, tá ligado? Pro seu amiguinho aí, mano, que joga alguns off boom. Tá ligado? Apresentou, mano, aqui, esse aqui é o Pedrosa, tá ligado? Tá lá no meio dos gringos pra ajudar nós, tá ligado? Ajuda ele também se inscrevendo, entendeu, rapaziada? Porque, mano, eu tendo voz lá dentro, mano, vocês, tá ligado? Eu vou ajudar vocês também, mano. Ave Maria, vamos testar essa arma aqui. Ave Maria, doido! Já tão aquela no chifre, né, mano? Deu pra notar ali que o chifre do menino ali sumiu, né, mano? Sumiu, tamo jogando aqui, mano, no servidor dos Estados Unidos, porque tava demorando um pouco. Toma. Ah, não, tomei da direita, né, cara? Nossa senhora, mano. Eu vou te pegar, hein, cara. Eu vou atrás de tu, mano. É tu mesmo. Ah, mano, eu tô de Orion, respeito. Meu Deus, mano, não tava contando dano. Eu tive que dar aquela facadinha, né, mano, pra ganhar aqui, senão nós ia rodar, rapaziada. Vamos ver aqui, mano. Será, mano, que vai dar bom, rapaziada? Eu não sei, mano. Eu não sei jogar com ela ainda, tá ligado? É uma arma um pouquinho complicada de dominar, pelo que eu percebi. Parece que de perto não pode usar. Não pode não, é melhor não usar a mira. Ele tá com a faquinha bem na hora, mano. Eu ia dar uma facada nele ali, mas não deu tempo. Vamos aqui de novo. Pelo que eu entendi, rapaziada, a mecânica dela, quando você tá perto do inimigo, você não precisa mirar. Ó. Acabou a bala muito rápido. Pior que eu tomei costa daqui de algum lugar. Era da base. Pior que mesmo se eu atirasse nele, ele não ia tomar dano, né? Tamo jogando aqui com o mano level up, rapaziada, que tá lá. Ele, né, tá lá no grupo do Mystery, né, do WhatsApp, que também tá aí na descrição. Tranquilo, eu convido a vocês a entrarem lá. O pessoal todo joga comigo em live, tá ligado? E ele tá tendo a oportunidade aqui de aparecer num vídeo de nós, né, mano? Da gente aqui. Ele tá em primeiro aqui por enquanto, né, mano? 2 pontos na frente. Mas até meio complicado aqui, porque, né, os caras tão tudo na base. Eita. Boa, matou ali. Ai, meu Deus. Parece que tem vez que ela dá pouco dano e tem vez que ela dá muito dano. Isso que eu não entendo. Ah, morri por fogo. Essa incendiária é muito apelona, mano. Você tá doido, velho.
Eu não sei, rapaziada. É, tá sendo uma partida bem... bem coisa mesmo, né? Meu Deus, cara. Não pode mirar, mano. Eu tô mirando, tô dando mole. E o cara tá querendo porque quer matar na faca, velho. Você tá doido, cara. Cai ignorante. Toma aí, então. Olha, tá de... aquela miséria lá, mano, de calça da... Olha o cara lá mirando lá, ó. Ele tá com aquela calça lá, rapaziada. Nossa senhora, esse cara é o cara da faca, hein, mano. Ele só dá facada e taca a faquinha, mano. Eu acho que ele tá fazendo uma missão de faca, né, rapaziada? Ave Maria. Tá vendo, rapaziada? Que ela realmente, mano, pelo que eu tô vendo aqui, ela não é uma arma muito boa pra rushar e sim pra se defender, né, mano? Tipo assim, ou seja, ela realmente é mais efetiva quando o cara tá te rushando, tá ligado? Porque você só vai um pouquinho pra trás, ó, e dá só na cara. Ó, tá vendo? Parece que realmente quando você tá mirando, né, ela dá um pouco a mais de dano, né? E pelo que eu tô vendo aqui, a estratégia pra jogar com ela, rapaziada, realmente é dando aquela recuada pra você se proteger e não atacar, tá ligado? Realmente uma arma muito boa pra se atacar é a Joker. Inclusive ela vai vir no próximo bazar aí, né, mano? Informações aí, né? Informações aí que você só encontra lá no grupo do Mystery, né? Que tá aí na descrição. Infelizmente a gente perdeu, rapaziada, né? O ping aqui também acabou prejudicando um pouco a gente, né? Mas também a gente caiu com uns gringos aqui muito brabo, né, rapaziada? E é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado do videozão insano aí pra vocês. Tranquilo, rapaziada? De novo, ó, fomos até MVP, mano. De novo, rapaziada, deixa aquele likezão, tá ligado? Fortalece aí, mano. Se inscreve, tá ligado? Compartilha a livezinha aí. A live não, mano. O vídeo aí pros seus amigos. Tranquilo? Valeu, falou e fui. Tchau.